seu Bubba Bubbafant. Ei, eu lembro de você. Um elefante sempre se lembra. Chegue mais perto e eu te conto. Aí, eu sou o Kicking Chicken. Quer sair pra brincar? Lá fora me parece radical. Eu nunca fui lá fora antes. Você viria junto comigo? Eu tô com medo. Vem comigo, vem. Eu vou sair primeiro. Oizinho, eu sou Piggy Piggy. Vamos comer. Carne assada? Delicinha. Frango grelhado? Já pra dentro. Elefante tostado? Oba! Unicórnio esfolado? Que fominha. Ei, que tal você e eu sermos amiguinhos? Eu sou Hop Hop Scott. Quer tentar saltar até a lua comigo? Nos três comigo. Um, dois, três! Ha, a gente não foi muito longe, né? De novo. Um, dois, três! Não, ainda não deu certo. Escuta, a gente não vai parar até chegar na lua! Um, dois... Não, não, olha pro seu pé! Nada disso importa! De novo, de novo! Pula, pula! Oi, eu sou Bobby Bearhug. Quer saber o quanto eu te amo? Eu te amo 1.000.000.000 ou mais! Por você eu perco o juízo. Por você eu perco. Vaguei por aí por tanto tempo. Por favor, me leve com você dessa vez. Você não vai me deixar, vai! Dog Day diz, pega! Vai, vai, o mais rápido que puder. Por que você tá aí em pé? Você não podia estar aqui. Você não pode ficar. Corn, você pode me ajudar com minha pintura? Me passa o azul, por favor. Obrigada. Agora, me dá um pouco de vermelho. Mais vermelho, por favor. Acabou? Mas não pode ter acabado. Você tá escondendo o vermelho de mim. Sei que tá. Me dá aqui! Oh.